Olá, tudo bem? Fala para vocês, Milton Malov. Você sabia que é possível ter uma conta bancária com seu nome, suas credenciais nos Estados Unidos, Inglaterra, China e muitos outros países? É possível, sim. Você, residente angolano como eu, pretende abrir uma conta online estrangeira? É possível e existem várias possibilidades. Já ouviu falar da RTM? A RTM é como se fosse uma quindla digital. Pois é, alguém que troca notas, dólares, euros e tudo mais. A RTM é um excelente banco virtual. Pois é, e funciona para diversas partes do mundo: Brasil, Angola, Portugal, por aí vai. Vários países do mundo. Cadastro simples, é um processo que eu costumo fazer aqui. Dependendo do que você pretende, pode ser negócio ou individual. Vai selecionar o teu país, colocar um e-mail, uma senha, nome, sobrenome, enfim, confirmares que não és um robô. Como eu disse, a RTM é uma entidade bancária, então os dados precisam ser reais. Eu só estou a mostrar o formulário. Não vou criar uma conta fictícia que eu não vou usar. Tu precisas criar uma conta com os teus dados reais, não é? Porque a RTM posteriormente vai cobrar a tua documentação para confirmares a tua conta. Eu já tenho uma conta na RTM, vou fazer o login. Esta é a minha conta na RTM. A RTM é excelente, excelente. Tu podes adicionar dinheiro aqui na RTM, inclusive de bancos de Angola. Adicionar. Olha a variedade, né? Olha a variedade de contas que tu podes. A Angola já está aqui. Ele converte para o câmbio, né? Um câmbio acessível para qualquer bolso. Imagine que você quer adicionar kwanzas simples. Está aqui Angola. Vais meter, olha aqui o câmbio, não é? 100 dólares, 60 mil kwanzas. Vai solicitar colocar o teu banco e transferir para RTM. Tu podes comprar dólares, tu podes retirar da plataforma também. Em retirar, vais ver onde é que tu tens dinheiro, seja da Payoneer, seja da Wise, seja do PayPal. Podes retirar e colocar aqui, mandar para uma outra carteira. Olha o engraçado, até bitcoins tu podes comprar. E olha que bitcoins não é qualquer plataforma que fornece. Em cripto, olha a quantidade de bitcoins. Tem bitcoins e outras moedas digitais. Tu podes selecionar bitcoin e comprar. Imagina que queiras comprar bitcoin no valor de 30 dólares. 30 dólares é equivalente a isso em Bitcoin. Tu podes comprar e ter o teu Bitcoin. É um mercado que muitos hoje apostam, né? Porque o Bitcoin tem essa ascensão e quedas. Depende de você. Tu podes comprar Bitcoin para posteriormente vender num valor mais alto, né? A RTM permite-lhe fazer isso. Então tenha o teu RTM, use, abuse das possibilidades que a plataforma lhe der.
mas claro, com juízo e atenção. Falou para vocês, Milton Baloff.